sejam todos bem-vindos ao meu canal. Antes de começar o vídeo, já corre de deixar aquele like pra fortalecer, se inscreve no meu canal também se tu não é inscrito. Ative a notificação do nosso canal pra não perder nadinha. Primeiro link na descrição, meu Instagram. Corre lá, me segue por lá. Lá a rede social eu consigo mais interagir com vocês, a rede social que eu fico mais ativa. Então não deixe de me seguir por lá não. Me chama no direct pra gente ser amiguinha. Sempre deixa aqui nos comentários fixado o link de todas as minhas redes sociais e de tudo que vocês precisam saber. Então é só tu clicar, tu já cai direto lá. Hoje a gente tá aqui pra reagir mais um som do Drop Game Over que vai sair agora. Agora é 7 horas em ponto. Eu não sei qual que é o som de hoje. Vou atualizar aqui, moça, minha vida, pra ver se já saiu, ó. O que a gente reagiu ontem foi Suitão. Ainda não saiu, não saiu. Eu até olhei ali agora pra ver se eles colocaram, né, nas redes sociais qual que ia ser o som de hoje. Mas eles não tinham postado nenhum stories, não. E até agora não saiu. Já é 7h01 e não atualizou nada. Bora aqui ver se vai sair ou se não saiu ainda. Deixa eu ver. Não saiu. Será que hoje não vai ter som dos 7 minutos? Hoje não tem som? Vixe, nada de sair. Ó o funk. Nada, gente. 7h02 e o som não saiu, que estranho. E eles não postaram nada nas redes sociais hoje também, não. Meu Deus. Ah, agora minha internet cai pra ajudar. Ô, Senhor. Por que, Deus? Não faz comigo, não.